Fala galerinha, beleza? Rafael aqui da Eletrocar Engenharia em Direções Elétricas. Motor da direção elétrica da S10. A gente está com dois motores aqui para fazer manutenção. Um está aqui, o outro está ali na espera. Acabamos de fazer a manutenção. Motorzinho show de bola. Monitorando aqui pelo scanner. Só falha de sensor de ângulo do volante. E o liga e desliga. Vai desligar, vai ligar. Show de bola, funcionando perfeitamente. É isso aí galerinha, mais um. A gente vai partir para o segundo motor. Esse aqui já foi feito o reparo e tá 10, beleza? Valeu!